Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA San Andreas. Continuando rumo ao 100%, dessa vez vou estar fazendo as missões de entregador, que no total são três, que são uma aqui em Los Santos, uma em San Fierro e outra em Las Venturas. Vou estar começando aqui em Los Santos. Eu vou estar mostrando a localização dela no mapa, dessa primeira. Eu também vou estar mostrando a localização das demais e também realizando a tarefa. No caso, eu vou estar começando aqui com essa. Eu vou estar pegando, nesse caso aqui da de Los Santos, essa bike. Você vai usar essa bike aqui, ó. Eu tenho um determinado tempo. Eu tenho seis pacotes para entregar naquele tempo. E a entrega tem que ser feita nessas coronas vermelhas aqui. Para entregar, tem que usar o botão que olha para a esquerda ou para a direita. E usa o botão para tirar e entrega. É dessa forma que é feito. Vou fazer com muito cuidado aqui para não perder nenhum pacote. Ó, é só chegar e fazer assim, ó. E assim que completar essas entregas, completar essa missão, a propriedade onde você começou essa missão vai gerar uma certa renda em dinheiro. Mas não é uma rodada só. Para que eu terminar de entregar essas aqui que eu tenho que retornar para o local onde eu peguei a missão e fazer mais uma rodada. E entregar, depois vai ter outra rodada assim finalizando a missão, mas o esquema é o mesmo. O tempo que tem disponível é de boa. Não precisa ter se apavorar aqui. Dá de boa lá. Voltei. Agora vai vir mais uma rodada. Eu vou receber meus lucros aí, ó. Eu tenho mais uma quantidade de pacotes, mais alguns lugares para ir. Vou fazer o esquema de ir nos mais longe primeiro. E depois nos mais perto. Tentar não perder nenhum pacote. Pô, eu tentar. Vou chegar bem pertinho, fazer o esquema que eu tô fazendo para não. Dá para até jogar de longe, mas eu posso errar. Mas basicamente é isso. Vou deixar rolar o resto da missão aqui em Los Santos e volto quando vou fazer a entrega em San Fierro. I've got some good moonshine back home.
Beat him down with my billy club. Biceps is deuce deuces. Watch out! You haven't heard the last of this! I hate to whine about being sober. Okay.
Missão aqui de Los Santos finalizada. Vamos partir então lá para San Fierro para estar fazendo mais uma missão de entregador. Já aqui em San Fierro, aqui em frente ao Hip Shopper. Só que dessa vez vamos usar para fazer as entregas essa moto. A Hip Shopper fica nessa localização aqui do mapa. Bem aqui em San Fierro. Bem aqui. E para iniciar a missão é só pegar essa moto e fazer o mesmo esquema que foi feito com a bike. E ao final da missão, a propriedade também vai gerar uma renda. Thank you.
ever. Traffic gangbang. Terminado aqui em San Fierro, vamos partir então para as últimas lá em Las Venturas. Já aqui em Las Venturas, aqui no Burger Shot, mas é nesse Burger Shot aqui, ó, nessa localização. Eu vou mostrar a localização dele no mapa. Fica bem aqui. É nesse daqui que vai ter a motinha que a gente vai usar para fazer as entregas, essa motinha aqui. Mesmo esquema do anterior. Então, determinado tempo para entregar. E ao final, a propriedade vai gerar uma renda. E finalizando essa, vão estar então completa as três missões de courier, ou seja, as missões de entregador, que é mais um requisito para o 100%, mais uma porcentagem. Então é isso, é basicamente isso. Eu vou deixar a missão rolar por completo aí até o final, com a conclusão. E também vou estar mostrando a porcentagem nas estatísticas. A porcentagem de progresso geral que eu tô no game. Thank you.
Tá aí, essa então foi a última missão de entregador aqui em Las Venturas. Agora a propriedade vai gerar uma renda, é só fazer a coleta. Então vou estar mostrando agora as estatísticas, com a porcentagem do game feito até agora, 66,31%. Então é isso, essas foram as missões de entregador. Muito obrigado a todos que assistiram, um grande abraço e até a próxima. Falou!